Então, pessoal, hoje é dia 28 de novembro de 2019, são 11h20 da noite e nós estamos indo lá para o Shopping Praia de Belas, onde tem uma loja das Americanas e eles vão fazer essa promoção da Black Friday da madrugada de quinta para sexta. Inclusive aqui em Porto Alegre, as Americanas do centro da cidade também vão abrir a loja esse horário, mas eu achei mais seguro e nessa loja do shopping. Então vamos ver o que a gente vai encontrar lá de filmes. O setor está bem reduzido, mas andei olhando lá o setor de DVDs, algumas coisas interessantes eu quero ver e vamos ver juntos se eles vão estar em promoção. Então, pessoal, o shopping está fechado, então eu estou aqui na parte externa. Eu estacionei o carro aqui por perto, estou indo a pé, porque a fila já está bem grande. Depois. Estamos quase aqui na frente do portão, ali. Tudo lá do Edson. Ó, tá bem pouco. Uma hora depois. Abrir as portas da esperança.
5:30 da manhã e acabamos mais uma Black Friday Americanas. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu consegui. Esse DVD do Shazam de R$39,99 por apenas R$11,99. Rocketman também R$11,99. Esse aqui de R$39,99 também por R$11,99. Esse aqui eu consegui por R$5,99. Esse aqui que é lançamento R$11,99. Também por R$11,99, pessoal. Toy Story saiu R$8,99, o volume 4. Esse aqui saiu apenas R$4,49. A Freira saiu por R$11,99 também, como a maioria dos DVDs em lançamento. Esse saiu também por R$11,99, já é a sessão dos Blu-rays agora. Também o Harry Potter por R$11,99. Aí eu trouxe também mais um por R$11,99 também. Esse tá aqui por R$11,99, também é lançamento, tava R$39,99. Os Power Rangers por R$11,99 também. E finalizando o Blu-ray dos Velozes e Furiosos, também por R$11,99. E por hoje é só, pessoal. Espero vocês no próximo vídeo. Até lá!